Ai meu Deus! Ai meu Deus! Olha pra mim! Eu tô trolando porque o Twitch me xingou! Eu vou. Pe ele vai perder agora! Amigão, quando ele perde, você também perde! Ai, mas eu não ligo! Óbvio que tu não liga! Eu merda! Chupa-piru o dia inteiro! Fa Nenhuma, é óbvio que uma hora não vai mudar nada pra você. Mas eu, amigão, eu tô aqui trabalhando, eu tenho mais do que fazer. Então a vitória pra mim importa, é por isso que eu nunca trolo nenhum jogo, nunca fico parado na base, nunca quito. Porque cada hora do meu dia importa. Então, por favor, pare com essa atitude deplorável! ficar ficado claro, pode botar a música aí. Moquinho, eu gostaria muito que você comesse a minha irmãzinha com.